O Grande Prêmio do Brasil não foi bom para a equipe Mercedes, que sofreu com algumas questões um tanto quanto enigmáticas, e no seu relatório pós-corrida trouxe algumas informações bem interessantes e vamos conversar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos conversar sobre um ponto muito importante que foi revelado pela Mercedes em relação ao carro, ao funcionamento do W14 no Grande Prêmio do Brasil e que vai de acordo com aquilo que temos falado da equipe prateada já há algum tempo. Então, o que acontece? O chefe de desempenho da equipe, o Ricardo Mosconi, explicou que durante os treinos livres, o ritmo em si apresentado em termos de long run, de ritmo de corrida, foi satisfatório. Claro, só teve um treino livre, na verdade, porque era um final de semana de sprint, então as informações estavam condensadas naquela circunstância, que não era uma circunstância de horário de corrida. A gente sabe que quando você tem somente um treino livre, as coisas podem mudar muito para o sábado e para o domingo, mas a Mercedes se viu satisfeita naquele momento. O problema foi quando chegou na classificação, isso porque eles viram que o ritmo já não estava grande coisa. Então, na fábrica, nos bastidores, a Mercedes começou a mexer seus pauzinhos para ver se conseguia, de alguma forma, mudar alguma coisa que fizesse efeito no carro. Lembrando que entra em regime de parque fechado, e no parque fechado, pouquíssimos pontos do carro podem ser alterados, por isso a dificuldade de você fazer grandes mudanças no setup, e por isso que quando uma equipe quebra o parque fechado, ela acaba largando dos boxes, como já aconteceu com a Aston Martin recentemente. Inclusive, essa ideia de largar dos boxes é uma que o Mosconi explica que sim, a Mercedes chegou a pensar nessa possibilidade, mas acabou colocando que os contras eram maiores do que os prós nessa brincadeira, então não valeria tanto a pena, porque o maior problema da Mercedes ainda estava por se manifestar e nós vamos falar sobre ele já já. Uma sessão improvisada de simulador feita lá na fábrica também não adiantou grande coisa para a Mercedes, porque não conseguia resolver os principais problemas. Uma das coisas feitas no simulador foi, por exemplo, forçar bastante nas primeiras voltas, fazer um pouco mais de gerenciamento de pneus e depois reduzir um pouco o equilíbrio do carro com os flaps, o que, em tese, poderia colocar o carro numa posição mais favorável para o domingo, principalmente. Só que no domingo eles tiveram uma imagem bem sombria, porque foi parecido com o sábado. Até conseguiram melhorar uma coisa ou outra, mas ainda assim não foi o suficiente. Então, qual foi o principal problema da Mercedes no Grande Prêmio de São Paulo? A degradação dos pneus. E aqui a fala do Mosconi é fantástica, porque ele explica claramente o que estava acontecendo. Os pneus estavam ligando e desligando dentro de alguns graus. Foi muito difícil estar no ideal. E isso gerou o quê? O segundo problema. A temperatura em si não estar de acordo gerou o segundo problema, que foi a degradação por si só. Lembrando que a degradação está muito ligada à temperatura, você deixar o pneu na janela ideal de funcionamento é diferente do desgaste por si só. E o próprio Mosconi admite que não estavam no seu melhor durante o final de semana, e foi algo novo para explorar e entender no carro. Já já nós vamos entrar no terceiro ponto que ele cita. Fazendo uma pequena pausa nessa questão do pneu, realmente, desde o ano passado, a Mercedes não vem tendo grandes problemas com degradação. Geralmente o carro até consegue ficar ali na janela ideal, o problema muitas vezes é a performance pura, mas não o colocar os pneus na janela ideal. Essa brincadeira toda de você colocar os pneus na janela ideal acabou resultando em um carro que estava saindo muito nas curvas. O carro começou a ter o chamado understeer e estava sambando nas curvas, os pilotos não conseguiam manter o equilíbrio, e isso custa tempo de volta, afeta o desgaste também, afeta a temperatura por si só, o que afeta a degradação. Então você tem um combo que aconteceu com a Mercedes de situações que ela não estava esperando, principalmente relacionado à temperatura e degradação, que, conforme o Mosconi disse, não é um problema recorrente para eles. Só que o lado problemático para a Mercedes é que o Mosconi afirma que parte da resposta está aí,
nessas questões que estão levantando sobre a performance. Só que acha ainda que isso não explica o quadro completo do que viram se desenrolar no final de semana. Ou seja, a Mercedes continua sem entender como funciona o seu carro. Ela continua sem saber quais são os pontos fortes, fracos, quando e onde o seu carro vai andar bem, coisa que Red Bull, McLaren, até mesmo Aston Martin já se mostraram um pouco mais compreensíveis em relação ao seu bólido. Então a Mercedes tem essa deficiência, que temos falado aqui para vocês já há muito tempo, já tem alguns meses, de não conseguir compreender o conceito, que é um conceito adaptado do ano passado. O que eles fizeram colocando o sidepod em 2023 é apenas uma adaptação e possivelmente o carro não funciona no seu melhor, porque ele não foi feito inicialmente para ter esses sidepods. É um carro gambiarra, vamos assim dizer. Só que voltando para os pontos, nós temos ainda um terceiro elemento que pode influenciar e que o Moscone coloca que sim, deve ter influenciado o desempenho, que foi a questão de serem muito conservadores com a altura do carro depois de Austin. Você lembra que nos Estados Unidos teve a questão de bater demais a prancha e isso gerou a desclassificação do Hamilton. Nós fizemos um vídeo aqui excelente, que até passou das 100 mil visualizações, com o Thiago do Fórmula Brum, explicando cada detalhe da desclassificação do Hamilton e do Leclerc. Então lá você consegue compreender como funciona a regra, o que que acontece, por que que foi desclassificado, etc. Então, por conta de Austin, a Mercedes foi mais conservadora e colocar o carro mais alto faz você perder performance nesse regulamento do efeito solo, sem contar que se o carro foi totalmente feito para andar mais baixo, se você sair daquele ideal, daquilo que ele foi projetado, naturalmente vai ter consequência. Você vai ter um carro que pode ter um efeito cascata, que é justamente o que aconteceu com a Mercedes no Grande Prêmio de São Paulo. Para finalizar, Moscone ainda diz no vídeo da Mercedes que existe um enigma dos pneus. Então, mesmo com a análise feita pela equipe, ainda não compreendem o que aconteceu com o pneu. E isso é o mais grave. Você sair de um final de semana tendo um aprendizado é uma coisa. Você sair de um final de semana não sabendo o que aconteceu é outra completamente diferente. A Mercedes está sofrendo muito com o conhecimento do seu carro. E para 2024, você precisa ter conhecimento base de 2023 para não cometer os mesmos erros. Então a chance de você ver o erro se repetindo é muito grande. Vamos pegar um exemplo prático. A Ferrari. A Ferrari passou muito tempo tendo problema com desgaste de pneu desde o segundo semestre do ano passado até o início desse ano. Por quê? Porque ela terminou 2022 sem saber como resolver o problema. Aí chegou em 2023 tendo o mesmo problema, por mais que tenha mudado algumas questões do conceito. Então tudo isso influencia diretamente em como você vai abordar o carro do próximo ano. Se estamos falando muito de Red Bull nesses dias, que vai vir com um carro melhor ainda para o ano que vem, a Mercedes corre um sério risco de repetir os mesmos erros porque está perdida desde o início do regulamento de efeito solo. É isso, quero saber a sua opinião aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1 e entrar na Instant Gaming para adquirir seus jogos e gift cards por um preço mais acessível através do link do canal, que ainda nos ajuda também. Um grande abraço, valeu e falou!